Rapaziada, o Pedro teve uma lesão gravíssima, tá fora do restante da temporada e o Flamengo já teria um possível substituto, nome de grife europeia, tá bom? Ó, já vai escrevendo aqui, eu sou o Rick, não sou o mais informado, mas eu sou o mais presente, tem futebol todo dia aqui, tá? Escreve aí. Bom, vamos lá. Essa notícia foi trazida pelo Fabrício Romano, e quando é o Fabrício Romano que fala, a gente escuta, porque o cara manja muito de mercado, principalmente mercado internacional. Se liga só, segundo o jornalista especializado em transferência internacionais Fabrício Romano, o rubro-negro quer a contratação do atacante Anthony Martial, ex-Manchester United. O atacante francês de 28 anos começou a sua carreira profissional no futebol do seu país, mas ganhou notoriedade na Inglaterra, defendendo Manchester United por 8 temporadas. O jogador sofreu com alguns problemas físicos ao longo da carreira e está no mercado desde junho. Sua última partida oficial foi disputada em dezembro de 2023. Martial chegou a jogar ainda pelo Sevilla em 2022 e, segundo o jornal The Sun, o AEK da Grécia seria um outro time interessado na contratação do jogador. E aqui é muito importante a gente falar uma coisa, porque a janela de transferência se fechou, né? Então quer dizer, pô, o Flamengo não pode contratar? Não, pera aí. Apesar do encerramento da janela de transferência do futebol brasileiro ter acontecido na segunda-feira, os times da Série A ainda podem se reforçar com jogadores vindo de outros países. O regulamento da CBF prevê que jogadores sem contrato vigente com clubes podem ser inscritos para a disputa do Brasileirão até o dia 9 de setembro, podendo substituir no máximo 8 atletas até o dia 20 deste mês. Além de poderem atuar na competição nacional, as novas contratações poderão jogar nas competições continentais. Para equipes envolvidas nas quartas de final da Libertadores e de Copa Sul-Americana, a Conmebol permite que os clubes façam até 3 alterações em suas listas até o dia 13 de setembro. Então, o que diz aí Fabrício Romano é que tem esse interesse, o Martial tá sem clube e o Flamengo tem que correr para fechar essa contratação, porque ainda dá, mas tem pouco tempo, né? E ninguém contava com uma lesão do Pedro do jeito que foi, rapaziada. Quero saber a opinião de vocês. Vocês acham que é um bom nome? Deixa aqui nos comentários. Se você não se inscreveu ainda no meu canal, se inscreve aqui, que tem vídeo de futebol todos os dias. Demorou? A gente se vê no próximo vídeo. Falou, rapaziada.